E aí, pessoal, estrada pronta, patrulhada só esperando o rolo vir para fazer a compactação, né? Fizendo saída d'água, melhorar o escoamento da água, aproveitar e mandar um salve aí para José Domingos, lá da cidade de Jacobina. Obrigado aí por nosso trabalho, né? Ciela, lá de Tauá, Ceará. E Alessandro Oliveira, de Sítio Passagem, lá em Caraúbas também, né? E a todos que curtem nosso trabalho, mandar um salve aí, né? Muita gente aí, a gente acaba esquecendo. Mandar um salve pra todos aí.